Die Stadt auf Hunsrikisch, a cidade em hunsriqueano. Vamos aprender hoje os termos para vários locais que existem em cidades. Los uns einleiken, vamos anfangen. Die Stadt, a cidade. Die Stadt, as cidades. Wir wohnen in der Stadt. Moramos na cidade. Wir wohnen in der Stadt. Der Stadtteil, o bairro. Die Stadtteil, os bairros. Também podemos dizer de bairro, de bairros. In was für bairro wohnst du? Em que bairro você mora? In was für bairro wohnst du? Die Straße, a rua, a estrada. Die Straße, as ruas, estradas. Geht die Straße noch? Siga pela rua. Geht die Straße noch? Die Kreuzung, o cruzamento. Die Kreuzungen, os cruzamentos. Pass an der Kreuzung auf. Tome cuidado no cruzamento. Pass an der Kreuzung auf. Der Viadukt, o viaduto. Die Viadukt, os viadutos. Sie wohnen unichem Viadukt. Eles moram sob o viaduto. Sie wohnen unichem Viadukt. Die Brücke, a ponte. Die Brücke, as pontes. Ich warte dich auf der Brücke. Eu te espero na ponte. Ich warte dich auf der Brücke. Der Parque, o parque. Die Parques, os parques. Ich treffe meine amigos im Parque. Encontro meus amigos no parque. Ich treffe meine amigos im Parque. Die Praça, a praça. Die Praça, as praças. Die Leute sitzen an der Praça. As pessoas estão sentadas na praça. Die Leute sitzen an der Praça. Die Präfektur, a prefeitura. Die Präfektura, as prefeituras. Schaffst du in der Präfektur? Você trabalha na prefeitura? Schaffst du in der Präfektur? Das Museum, o museu. Die Museen, os museus. Hat dort das Museum schon besucht? Vocês já visitaram este museu? Hat dort das Museum schon besucht? Das Theater, o teatro. Die Theater, os teatros. Vamos heute Abend ins Theater gehen? Vamos ao teatro hoje à noite? Vamos heute Abend ins Theater gehen? Der Cinema, o cinema. Die Cinemas, os cinemas. Ich habe den Film im Cinema geguckt. Eu vi esse filme no cinema. Ich habe den Film im Cinema geguckt. Die Bücherei, a biblioteca. Die Bücherei, as bibliotecas. Ich lese gern in der Bücherei. Gosto de ler na biblioteca. Ich lese gern in der Bücherei. Die Schule, a escola. Die Schule, as escolas. Die Kinder sind in die Schule gegangen. As crianças foram à escola. Die Kinder sind in die Schule gegangen. Die Bank, o banco. Die Bank, os bancos. Hast du viel Geld in der Bank? Você tem muito dinheiro no banco? Hast du viel Geld in der Bank? Die Kirche, a igreja. Die Kirche, as igrejas. Man geht in die Kirche fazer beten. Vai-se à igreja para rezar. Man geht in die Kirche fazer beten. Der Friedhof, o cemitério. Die Friedhöfe, os cemitérios. Também podemos dizer der Kirchhof, die Kirchhof. Ich nehme Blumen auf den Friedhof. Eu levo flores ao cemitério. Ich nehme Blumen auf den Friedhof. Das Krankenhaus, o hospital. Die Krankenhäuser, os hospitais. Também podemos dizer das Spital, die Spitäler. Ou ainda der Hospital, die Hospital. Sie ist im Spital. Ela está no hospital. Sie ist im Spital. Der medizinische Posto,
o posto de saúde. Die medizinische postos, os postos de saúde. É muito comum também se dizer de posto de saúde, de postos de saúde. Ou simplesmente de posto, de postos. Gestern bin ich in der Post gegangen. Ontem fui ao posto. Gestern bin ich in der Post gegangen. Mas tome cuidado com o contexto nesse caso, pois também temos de gasolina posto, o posto de gasolina. De gasolina postos, os postos de gasolina. E esse também pode ser reduzido simplesmente a de posto, de postos. De gasolina in totem posto is immer ordentlich teuer. A gasolina neste posto é sempre muito cara. De gasolina in totem posto is immer ordentlich teuer. E tome cuidado também para não confundir com die Post, a agência dos correios. Die Post, as agências dos correios. Também podemos dizer de correio, de correios. Kannst du mir den Brief in die Post nehmen? Você pode levar a carta aos correios para mim? Kannst du mir den Brief in die Post nehmen? Das Hotel, o hotel. Die Hotel, os hotéis. In was für Hotel bleibst du? Em que hotel você vai ficar? In was für Hotel bleibst du? Das Geschäft, a loja. Die Geschäfte, as lojas. Também podemos dizer die Loja, die lojas. Mein Vater hat ein Geschäft. Meu pai tem uma loja. Mein Vater hat ein Geschäft. Temos vários tipos de lojas, tais como das Schuhgeschäft, a loja de calçados, das Kleidergeschäft, a loja de roupas, das Buchgeschäft, a livraria, das Schmuckgeschäft, a joalheria, das Blumengeschäft, a floricultura. Essa você também pode chamar de floricultura, as floriculturas. Ich habe ein Problemchen in der Florikultur gekauft. Comprei algumas florzinhas na floricultura. Ich habe ein Problemchen in der Florikultur gekauft. Die Apotheke, a farmácia, a drogaria. Die Apotheke, as farmácias, drogarias. Também podemos dizer die Druckerei, die Druckerei. Ou ainda die Farmácia, die Farmácia. Die Medikamente sind zu teuer in toda Apotheke. Os medicamentos são caros demais nessa farmácia. Die Medikamente sind zu teuer in toda Apotheke. Die Bäckerei, a padaria. Die Bäckerei, as padarias. Toda Bäckerei hat die beste Kuchen. Essa padaria tem as melhores cucas. Toda Bäckerei hat die beste Kuchen. Die Fleischerei, o açougue. Die Fleischerei, os açougues. Também podemos dizer de açougue, de açougues. Die Fleischerei hat heute Promoção. O açougue hoje está com promoção. Die Fleischerei hat heute Promoção. De Mercado, o mercado. Die Mercado, os mercados. Ich habe es dort in der Mercado gekauft. Comprei ali no mercado. Ich habe es dort in der Mercado gekauft. De Supermercado, o supermercado. Die Supermercado, os supermercados. Gehst du mit mir zum Supermercado? Você vai comigo ao supermercado? Gehst du mit mir zum Supermercado? Die Vende, a venda. Die Vende, as vendas. Was brauchst du von der Vende? O que você precisa da venda? Was brauchst du von der Vende? Die Botheke, a bodega, o botequim. Die Botheke, as bodegas, os botequins. Bleibt den ganzen Tag in der Botheke. Ele passa o dia todo na bodega. Bleibt den ganzen Tag in der Botheke. Die Kneipe, o bar. Die Kneipe, os bares. Vielleicht sind sie in der Kneipe. Talvez eles estejam no bar. Vielleicht sind sie in der Kneipe. Das Esshaus, o restaurante. Die Esshäuser, os restaurantes. Também podemos dizer das Restaurant, die Restaurante. Gestern haben wir im Restaurant gegessen. Ontem comemos no restaurante.
está Roma im restaurantes. Die Fabrik, a fábrica. Die Fabrike, as fábricas. Schaffst du in der Fabrik? Você trabalha nessa fábrica? Schaffst du in der Fabrik? Tá gostando das lições desse canal? São úteis para o seu aprendizado de hunsriqueano? Que tal então apoiar esse canal para que ele siga crescendo? Confere a campanha do Catarse e as vantagens de se tornar um apoiador. Você também pode doar qualquer valor espontaneamente via Pix. Ainda existem muitos lugares que encontramos numa cidade para apresentar. Então fique esperto, deixe sua curtida, se inscreva e ative as notificações para ser informado dos vídeos novos. E compartilhe esse vídeo para que um hunsriqueano possa chegar cada vez a mais gente. Dá uma olhada no meu Instagram também. Dankeschön und bis bald!